Olá, salve, salve! Está no ar a edição desta quinta-feira do Estação Cultura e nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site. Acessa lá, clica na barra TVE ao vivo e acompanha o que está sendo transmitido pelo sinal digital da TVE, pelo teu computador ou dispositivo móvel. E no programa de hoje, como acontece toda semana, temos o comentário da jornalista e crítica de cinema Jaqueline Chala. Também vamos mostrar uma exposição com o mais recente trabalho da artista visual Rochelle Zandavalli. E a música do Estação Cultura desta quinta-feira fica por conta do Dudu Abreu e Spinelli. Iniciamos o programa falando sobre filme com o comentário da jornalista e crítica de cinema Jaqueline Chala. Jaque, tudo bem, Jaque? Tudo bom, E a Domício? dica e o comentário hoje tem bastante coisa para falar, Jaque, tudo bem? Exato. É, na verdade, quero começar falando então sobre o Frank, que é esse filme que eu quero comentar hoje, que é um filme do Aira Sex, que está entrando em cartaz em Porto Alegre. É um filme que foi um dos concorrentes ao Palma de Ouro no Festival de Cannes em 2019 e que traz um elenco super internacional encabeçado pela Isabelle Huppert. Mas também tem o Brendan Gleeson, tem, enfim, Greg Kinnear, Marisa Tomei, quer dizer, um elenco de vários países aí. E a história é a seguinte: a Isabelle Huppert interpreta uma atriz, a François Cremon, uma atriz muito reconhecida internacionalmente, que resolve reunir a família e alguns amigos num encontro bastante inusual na cidade de Sintra, em Portugal. Aliás, todos os belos cenários de Sintra são aproveitados nesse filme, né? Não só a parte urbana da cidade, como também os ambientes próximos às praias, ao redor de Sintra. Nesse encontro que, na verdade, é uma despedida dela, porque ela está com um câncer terminal e sabe que vai morrer dentro de pouco tempo. Claro, o clima de velório é impossível, né, não ser compartilhado por todos, mas, ao mesmo tempo, há também no filme e nos densos diálogos que são travados em planos bem longos, assim, do Aira Sex, há também no filme, claro, uma rememoração de algumas mágoas, não só familiares, mas também algumas mágoas que vão para fora disso, que abarcam inclusive a própria carreira dela. Tanto que o filme traz também algumas citações de filmes da vida real, né? É curioso isso, lá pelas tantas eles falam no Star Wars, eles falam em vários outros filmes que são da realidade, né? E a história toda, na verdade, é dessa personagem tentando comandar algo que ela realmente não tem controle, que é como será a vida da família e dessas pessoas de quem ela gosta depois que ela se for? Aliás, eu acho que um ótimo título para o filme também seria O Mundo Sem Ela, né? Porque parece que todos orbitam em torno da Frank, mas ao mesmo tempo a Frank já é uma personagem que parece que está olhando tudo de um cenário de fora daquilo. Então, é um filme assim bastante eloquente em torno dessa questão, né? Dessa questão de que a gente não controla a vida, né? Não controla o que acontece com ela, mas também em torno de tudo que rescende a melancolia. Aliás, eu acho que o cenário de Sintra, em Portugal, foi muito bem escolhido por conta disso. Bom, e além de falar sobre esse filme, a gente teve hoje, né, a notícia da morte do José Mojica Marins, né, o Zé do Caixão, e eu quero lembrar que lá na FM Cultura a gente gravou uma vez um programa com ele chamado As Músicas que Fizeram Sua Cabeça, apresentado pela Ivete Brandalize, onde ele contou toda a história da vida dele e rememorou as músicas que marcaram as suas memórias, né? Então tá lá o Ébrio, a Jardineira, La Comparsita, tem um monte de música que ele rememorou e trouxe à tona com as memórias dele, Zé do Caixão. E esse programa foi gravado em 2007, a gente vai recuperar hoje, vai recuperar, perdão, sábado, na FM Cultura, às 9 horas da manhã, num programa chamado justamente Memória Cultura. Então, eu convido todos para assistir, para ouvir esse programa na FM Cultura 107.7, no sábado, a partir das 9 da manhã. Então, um pouco das memórias do Zé do Caixão vão estar lá nesse programa muito bacana. Bom, e o Zé do Caixão que tinha histórias excelentes, mesmo com a própria construção da carreira dele, também já é uma grande história que já foi muito documentada, né? Então, quem agora ficou curioso por conhecer a obra complexa do Zé do Caixão também pode recorrer a um vasto material que existe sobre o Zé do Caixão também por aí, né? Sim, tem a biografia dele, do André Mazinski, muito legal. E realmente, no programa, ele recupera muita coisa. Tem histórias incríveis naquele programa, eu acho que vale a pena. Eu não vou adiantar algumas aqui, mas tem umas muito bacanas
que vale a pena ouvir lá no, nesse programa, o Memória Cultura, a partir das 9 da manhã, sábado. E no sábado também tem o meu programa, Na Trilha da Tela, que vai ser com o Coringa. O Coringa que ganhou não só o prêmio de melhor ator para o Joaquim Fênix, mas também ganhou o prêmio de melhor trilha sonora para uma compositora islandesa chamada Hildur Gudnadóttir. É horrível de dizer o nome dela, mas enfim, ela é islandesa. E ela ganhou o prêmio desse ano de melhor trilha sonora, realmente uma trilha muito bacana, a trilha original do Coringa, o filme do Todd Phillips, Na Trilha da Tela, sábado, às 7 da noite. Lembrando que também foram 4 mulheres que receberam esse prêmio, né, em toda a história da academia. Exatamente. Já fazia bastante tempo que uma mulher não recebia um prêmio de compositora. Né, exatamente, um prêmio bastante inédito. E o mais curioso da Hildur é que muita gente via o nome dela em filmes como A Chegada e outros que ela fez. Ela fez a trilha daquela série Chernobyl também e imaginava que era um homem. Aí quando se descobriu que era uma mulher, né, que era a Hilda, a Hildur, né, foi uma baita surpresa, assim, especialmente para quem não conhecia o trabalho de antes dela, né. Mas uma compositora muito talentosa e está lá com a trilha do Coringa. Então, Na Trilha na Tela, no sábado, a partir das 6 horas da tarde, na FM Cultura 107.7. Na quinta-feira que vem, pós-feriadão, o primeiro programa inédito da próxima semana. Jaqueline Schala já está de volta conosco aqui ao vivo para falar sobre cinema. Certo, Jaque? Até lá. Eu que agradeço. Bom, em novembro do ano passado, o duo Abreu e Spinelli, formado pela soprano Geisa Abreu e pelo violonista Jonathan Spinelli, lançou o CD The Food of Love, as músicas do teatro shakespeariano. E hoje o duo participa do Estação Cultura e mostra para nós um pouco desse trabalho. No segundo bloco a gente conversa sobre esse lançamento, então a gente ouve música agora, por favor. Abreu e Spinelli segue conosco no segundo bloco, tem mais música. Bom, a gente falar um pouco agora, vou conferir uma matéria, né? Nosso Lugar ao Sol é o mais recente trabalho da Rochelle Zandavalli. A exposição mostra a investigação que a artista plástica fez sobre o papel das mulheres na história da arte. A exposição Nosso Lugar ao Sol apresenta trabalhos recentes e séries produzidas anos atrás pela artista Rochelle Zandavalli. Por meio do domínio de técnicas de fotografia, vídeo e colagem, Zandavalli apresenta outras dimensões da natureza e das representações de mulheres. Os materiais utilizados em alguns de seus trabalhos, como crochê e esmalte, ajudam a desnaturalizar o cotidiano. Apesar de trabalhar muito com fotografia, que é um, digamos assim, uma área muito tecnológica, eu acho que a minha formação em artes visuais mesmo faz com que eu ainda tenha outras formas de trabalhar e outras técnicas, que eu gosto de misturar. Eu acho que o contemporâneo é um momento de misturar as coisas também, né, para trazer outras visões, outros significados sobre as coisas que já estavam estabelecidas. Esse interesse que eu tenho em relação a materiais mais mundanos, simples, desvalorizados, inclusive, coisas que foram jogadas fora, descartadas, né, como os retratos,
os paninhos de crochê. Então, tudo é descartado, comprado por centavos, às vezes, em bricks. Então, eu acho que ali existe uma discussão um pouco sobre questionamento de valor. De que forma a nossa sociedade se relaciona com as coisas, de que forma a gente valoriza as coisas. As obras mais recentes de Zanda Vale dão nome à exposição e compõem uma investigação do papel da mulher na história da arte. Isso tem uma relação bem forte com a história da mulher, né? Com a história do fazer feminino, que foi muito renegado essa questão mais doméstica, mais decorativa também. Enquanto os homens foram alçados, né, a grandes pintores ou grandes artistas, e as mulheres tiveram esse trabalho diminuído, digamos assim. Então eu busco trazer essa tradição e essa valorização. E também tem uma projeção de um dos vídeos chamado Free the Nipple, que é um vídeo que mostra nas redes de compartilhamento, então me apropriei de imagens do Instagram, no qual os mamilos são retirados, né, porque o Instagram tem esse sistema de censura. Então eu falo um pouco sobre como nós fotógrafos e pessoas do contemporâneo topamos jogar um jogo de autocensura para fazer parte de um jogo que na verdade é completamente dominado, assim, né? Acho que isso está muito forte na série que dá nome à exposição, Nosso Lugar ao Sol, no qual eu optei por trabalhar com esmalte de unha na hora de pintar, né, essas figuras, comentando um pouco dessa domesticação, né, e dessa docilização do corpo feminino, mas que também sofre por esse controle excessivo. E nessa série as mulheres estão todas em grupo. Se tu for perceber, no geral, os personagens são muito solitários. E ali elas estão sempre em grupos e sempre ligadas com a natureza. Uma tentativa de mostrar o quanto isso nos fortalece. A exposição Nosso Lugar ao Sol tem a curadoria de Paula Ramos e segue aberta à visitação ao público até 29 de fevereiro, de segunda a sexta-feira, no Centro Cultural da UFRGS. Entrada franca. E agora a gente faz um pequeno intervalo e volta rapidinho com Estação Cultura e a música Dudu, Abreu e Spinelli. É um instante só e nós já voltamos. Explorar o espaço e a virtualidade através do uso da tecnologia é o trabalho de pesquisa que o Bruno Born está expondo agora. O artista visual usa os mais diferentes meios para recriar estudos astronômicos na videoinstalação Ponto Vernal. Ponto Vernal, ele que dá o nome à exposição, ele é um ponto astronômico, né, uma marca, né, um termo da astronomia, que ele marca o equinócio de outono. A exposição ela acontece durante 90 dias, né, entre final de dezembro e final de março, e é justamente durante esse período que acontece o solstício de verão até o equinócio de outono, né,
E o ponto vernal é o fim da exposição. Esse trabalho, que se chama Periélio, ele se transforma ao longo desse período. Ele tem uma projeção de luz que ao longo desses 90 dias vai se transformando, vai mudando de forma, mostrando essa passagem. E eles são trabalhos que trazem temas, trazem questões que eu venho desenvolvendo já há algum tempo na minha pesquisa em artes, desde 2010 que eu venho expondo, que são questões como o tempo, a luz, sons da natureza, sons de sino que toca durante a instalação. Os trabalhos que estão aqui são desdobramentos desses dois trabalhos, que traziam justamente a questão do escuro, né, a escuridão e da luminosidade que vai crescendo e a luz que vai apagando e o sol que vai nascendo e vai se pondo, né, esses ciclos que a gente tem na nossa vida, que de certa forma são o tempo, né, são uma coisa mais palpável da experiência do tempo. CD The Love, The Food of Love, as músicas do teatro shakespeariano, foi gravado no ano passado e resgata canções e textos de Shakespeare do período elisabetano. Bom, gravado ano passado, mas um processo que já é longo, né? Sim, Lisa? Pois então. A gente até já veio conversando sobre isso aqui, acompanhando, né? A TV acompanhando nosso trabalho sempre, que é muito legal, né, Domício? Mas assim, a gente captou, a gente teve a aprovação da Lei Rouanet, o trabalho foi patrocinado, foi incentivado, e aí a gente gravou ao longo de 2018, 2019, concluímos e lançamos no final do ano passado. É uma epopeia, né? Uma trajetória épica de Shakespeare. Bom, e sem contar por trás de tudo isso, uma grande pesquisa, né? Sim, porque são as músicas do teatro shakespeariano, quer dizer, todas essas músicas foram executadas na época de Shakespeare, com diferentes arranjos, obviamente, né? Mas elas estão dentro do repertório teatral de Shakespeare. Bom, e essa pesquisa também está muito associada não só à questão musical, da qual vocês interpretam, né? Mas também à tua pesquisa, à tua área de conhecimento também, que é a questão de linguística e língua. É, pois é, tem isso também, que eu acabo puxando um pouco, né? Tudo que eu canto tem que ter uma historinha assim para, digamos, legitimar o meu lugar de fala e o lugar de canto, né? Então, foi uma pesquisa muito que trouxe a língua inglesa, que era uma paixão muito antiga minha, e agora eu resgato muito isso. E as traduções, o encarte é precioso, porque ele tem traduções do Francisco Botelho, que é o maior tradutor de Shakespeare em verso que a gente tem aqui, né, na nossa região. Então, ele fez um trabalho brilhante, né? Porque, geralmente, traduzir
um plot, assim, uma peça no estilo que ela foi escrita, não exatamente por Shakespeare, né, porque o próprio mesmo, ele não se preocupava em escrever a peça. Ele escrevia partes para atores e depois isso foi compilado. Né, então, aí que a gente tem modernamente a literatura teatral, assim, só que não favorece muito a tradução do jeito que a gente está cantando aqui. Né? E aí o Botelho fez esse trabalho e a gente pôde também apresentar ao público uma espécie de aula de tradução, né? Que ficou bastante robusto, então, o nosso encarte ali com traduções maravilhosas. Bom, falando nisso, a gente também pode falar, né, que vocês têm, nós temos vocês dois enquanto duo apresentando esse repertório camerístico, mas existe todo um trabalho por trás para chegar a esse trabalho que a gente já está falando, mas que envolvendo outras pessoas, né? Além dessa questão da tradução. Quem mais teve trabalho com vocês? Bom, a gente teve arranjador, no caso, né? O nosso antigo diretor, que era o Fernando Matos, né? Que veio a falecer, todo mundo conhece essa história. E a gente teve também João Paulo Cefrim, que nos conduziu, então, na direção musical. Temos os arranjos do Jonathan, né? Que são predominantes, eu acho, ali, né? No repertório. E teve todo um trabalho de produção e depois teve um trabalho de cenário na apresentação. Teve uma construção assim de vários... Tanto a gravação, que foi, né, naturalmente, como toda gravação, ela é delicada. E para voz e violão, a gente também tem mais, digamos assim, exige mais profissionais, né, que tenham essa noção assim, de que só a voz e o violão tem que bastar. Então, a gente não tem efeitos especiais, não tem nada. Tem que ser voz e violão mesmo. Então, a gente teve toda a trajetória de uma produção normal de gravação, paralelamente uma produção de recital que foi no Estúdio Clio, que foi fantástico também. E estamos agora com o nosso filhote aqui, trazendo CD, né, para o público e divulgando bem isso aí. Fala com o Jonathan um pouquinho, passar o microfone para o Jonathan falar um pouco justamente sobre esses arranjos e a busca também desse material. Esse material também exigiu uma grande pesquisa para encontrar essas partituras e essas músicas, né, Jonathan? É, isso dá uma trabalheira danada, assim, eu tive o prazer de dividir essa tarefa com o Fernando Matos, né, na época. Ficou praticamente meio a meio, assim, são metade dos arranjos são dele e metade são meus. E é difícil, porque tirando a música que ele compôs, o Fernando compôs uma música especial pra gente, que é exatamente a que dá o título pro disco, né, The Food of Love. Então ele pegou essa poesia de Shakespeare e compôs uma música, então essa é inédita, né, a primeira gravação dela é no nosso disco, o Fernando fez especialmente pra gente. Tirando essa, nenhuma outra música que a gente toca foi composta para violão. Então, são músicas essencialmente para piano ou as mais antigas ainda para alaúde, instrumentos de corda precursores do violão. Então, praticamente o disco todo teve que ser adaptado, né, para esse instrumento. Então, de, sei lá, de um piano com 80 e tantas teclas, um alaúde de 14 cordas, a gente tem que fazer tudo caber aqui nessas 6, né? Então, dá uma trabalheira danada. Então, indiferente das músicas não serem inéditas, os arranjos são todos autorais e novos para esse... Os arranjos são todos novos, especialmente feitos para esse projeto. Bom, e aí pensando em que linguagem musical, adaptando, pensando numa linguagem musical que já existia para aquela época, trazendo para uma linguagem de câmara mais contemporânea, como é que vocês acabaram compondo essa linguagem para... É difícil chegar num equilíbrio, né? Porque as músicas são de vários períodos, assim. Então, tem músicas contemporâneas a Shakespeare, então, ali da época que a gente considera a Renascença na música, mas tem repertórios um pouco mais modernos, século XIX, até chegar no Fernando Matos, que é ultra contemporâneo nosso aqui. Então, são coisas de muitos estilos diferentes, assim. As mais antigas, eu procurei manter, assim, aquele padrão estilístico, interpretativo, que a gente hoje entende que é o adequado para o repertório daquela época. Mas quanto mais moderno, mais eu fui sentindo a vontade, assim, para brincar, para experimentar, para colocar alguma cara minha, assim, no arranjo. Algumas coisas mesmo da música do Fernando a gente acabou mudando, e ele gostava muito disso. Ah, achei legal a tua ideia. Então, uma grande parte do repertório eu tive essa liberdade para colocar alguma coisa um pouco mais moderna, digamos assim, sei lá. Bom, então, também o pessoal que não pôde acompanhar esse recital de lançamento tem uma outra oportunidade. Em breve, agora já na virada do mês, dia 26 de março, tem um recital no Estúdio Clio, Shakespeare, Música e Poesia de Amor. Né? Mais uma oportunidade do pessoal conferir vocês ao vivo. Sim, esse é um sarau, é o sarau Bambu Clio,
que é da Bamboletras, em parceria com o Estúdio Clio, e vai acontecer também bastante participação, né, do Francisco Botelho explicando a tradução. Então, isso é uma coisa bem interessante, porque é quase um recital didático, né? Ele vai fazer uma participação assim, muito importante, onde a gente vai ilustrando a temática da tradução. É como se a tradução agora fosse puxando, então, o recital. É um sarau, né? Uma espécie de sarau. Então, todos convidados. Dia 26, então, o recital lá no Estúdio Clio. Também o pessoal pode procurar nas redes sociais o do Spinelli e Abreu e Spinelli para ter maiores informações também, como saber como adquirir também o CD. Queria agradecer... Diga. Não, eu só ia dizer assim que este ano, em contrapartida à Lei Rouanet, que é, por mais que a gente possa ter interpretações assim, não tão simpáticas à lei, é uma ferramenta maravilhosa para fazer cultura. E eu queria deixar essa dica. Não deixem assim de aproveitar, porque a gente conseguiu fazer tudo o que queria, porque tinha patrocinadores, porque tinha incentivo fiscal. Então, busquem o conhecimento, busquem conhecer a lei, né? Qualquer coisa, dá uma chamadinha que a gente faz questão de ajudar para aproveitar, porque tem muito projeto bom que não sai da gaveta, né, por falta de incentivo, mas tem um caminho. A gente só tem que ser cuidadoso de fazer todos os passos e existe esse caminho. E agora, em contrapartida, a gente tem um monte de recitais gratuitos para fazer a formação de plateia, que é o maior interesse, então, dessa isenção fiscal do Ministério Antigo, né, da Cultura, agora Ministério da Cidadania, é que a gente distribua o produto do trabalho e do incentivo fiscal em forma de recitais gratuitos, e a gente vai começar em maio, no Instituto Federal de Sapucaia, dia 28, e depois a gente vai divulgando assim, uma série de recitais. Né? Então, que o objetivo é esse, a gratuidade dos espetáculos e divulgação daquilo que a gente recebeu em forma de impostos, tá? Então, a contrapartida fica a dica, né? Pública, existe uma série de contrapartidas que antes das pessoas justamente criticarem, não só quem vai usufruir, também tomar conhecimento para poder criticar. Sim, sabendo do que está falando, claro, né? Claro. Bom, queria agradecer mais uma vez a presença de vocês aí, certo? Parabéns pelo trabalho aí. Obrigada. E a gente vai encerrar com um pouco mais de música, mas antes de vocês fazerem um pouco mais de música aqui no Estação Cultura, lembrar a todos que a gente tem a nossa reapresentação hoje a partir das 9h30 e amanhã nós estamos de volta com o último programa dessa semana, antes do feriado de carnaval. E aí amanhã também eu explico para vocês o que vai acontecer na próxima semana, que nós temos programas especiais para os dias ali de carnaval. Então a gente tem programação inédita e especial para vocês dos dias de carnaval, mas isso eu conto para vocês amanhã no programa ao vivo de sexta-feira. Agora vocês ficam com um pouquinho mais da música Dudu, Abreu e Spinelli. Por favor. Spied in violets blue, in ladies' marks all silver white, and cuckoo birds of yellow and hue, to paint the meadows with delight. The cuckoo then on every tree mocks married men, mocks married men. And straws and merry larks are blowing.
Roman clocks and turtles, trees and rocks and dust, and maidens bleach their songs.